Olá, sejam muito bem-vindos ao canal Profeta das Orações. No vídeo de hoje vamos fazer oração de Santo Onofre, tenha dinheiro e muita prosperidade. Irmãos, gostaria de lembrar que se você não faz a oração até o final ela não é válida. Se você quer garantir essa bênção, assista ao vídeo até o final e faça a oração completa. Amém. Entre as orações consideradas mais poderosas, a oração de Santo Onofre é uma das que registra mais graças alcançadas por adeptos do mundo inteiro. Para garantir que sua graça seja alcançada, qualquer oração deve ser feita com bastante fé e certeza de que o seu desejo já foi atendido. Além disso, é sempre importante estar em um lugar calmo e escolher um momento em que não haja nenhum tipo de perturbação. Vamos rezar? Meu glorioso Santo Onofre, que pela divina providência fosses vós santificado e hoje estais no círculo da providência divina, confessor das verdades, consolador dos aflitos. Vós, às portas de Roma, viestes encontrar com o nosso Senhor Jesus Cristo e a graça pedistes para não pecar. Assim como pedistes e recebeste sua graça, eu vos peço a minha. Meu glorioso Santo Onofre, peço-vos que me façais esta esmola para eu bem passar, vós que fosses pai dos solteiros, sede também para mim. Vós que fosses pai dos casados, sede também para mim. Vós que fosses pai dos viúvos, também sede para mim, meu glorioso Santo Onofre, por meu Senhor Jesus Cristo, por sua Mãe Santíssima, pelas cinco chagas de Jesus, pelas sete dores de Nossa Santíssima Mãe Maria, pelas almas santas benditas, por todos os anjos e santos do céu e da terra. Peço-vos que me concedais a graça de, diga a graça desejada. Meu glorioso Santo Onofre, pela sagrada paixão e morte de nosso Senhor Jesus Cristo, pela santa cruz em que morreu, pelo sangue derramado na cruz, peço-vos que impetreis essa graça de que tanto necessito e espero ser atendido num tempo menor que 40 dias, conforme o que vós dissestes com a vossa sagrada boca. Quem fizer esta oração não terá fome, sede, desgosto, não padecerá, não terá angústia, nem lhe faltará dinheiro. Em nome de Jesus, amém. Oração Pai Nosso. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixei cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós os pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Para alcançar a graça desejada, essa oração de Santo Onofre deverá ser repetida por 40 dias, mesmo tempo determinado para a resposta. Obrigado por rezar conosco. Compartilhe essa oração e nos ajude a evangelizar. Se você gostou desse vídeo, dê o seu like ou gostei para que o YouTube entenda que esse canal é importante para você e nos incentiva a gravar mais e mais vídeos como esse.